microfone tá desligado. Funciona, por favor. Na paz, mano, na paz. Minha colega,
da senhora. Meu irmão, sim, senhora. Acho que aqui tá bom. Meu irmão sabe escolher. Sim, senhora. Mas eu acho que a Amanda que te escolheu, não é assim? Sabe por que a Amanda teve que te escolher? Te endereitar bem. Para te colocar mais. Mas... colocar mais bochechas, estás a ver? E te tornar um homem de grande sucesso. Amém! Amém! Meus amados, que o nosso Deus nos abençoe-vos, vos conceda saúde e vida, prosperidade e paz. Sejam bem-vindos a este grande mundo, que é o mundo dos casados. Estou dentro deste mundo e eu digo, é um mundo desafiador. Nada é difícil nesta nova fase da vossa vida. Só se torna difícil se vocês fecharem as portas para o diálogo, as portas para a amizade. Se vocês esquecerem de dobrar os vossos juntos, aí vai se tornar difícil. Seja qual for o momento difícil que você vai passar, e sempre em união e harmonia. Nada é impossível para todos aqueles que porque Deus não uniu duas pessoas, Deus uniu o propósito. Por isso, tirem proveito dessa fé. A chave do sucesso, jovem, nas tuas mãos. A chave da felicidade está contigo, meu irmão. Por isso, lembra-se do sorriso dela, Ana. Transforma ela num grande gigante. Vai pela preferência, adrenalina.